Esse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como é que vocês saem aqui da sala em chamas com esses corvos voando aqui. Então assim galera, para vocês saírem aqui dessa sala com petróleo no chão, vocês vão precisar, se vocês tentarem voltar em primeiro lugar, por essa mesma porta vocês não conseguem passar, tá tudo trancado, você não sai daqui. Então para vocês saírem daqui vocês vão precisar do alicate. O alicate até que vocês ainda não tem. Vocês vão conseguir esse alicate vindo aqui por esse caminho e vai estar aqui em cima dessa mesa aqui na frente, beleza? Então é só pegar o alicate. Agora a gente continua aqui para a direita. Vamos ali para aquela porta que a gente estava querendo passar inicialmente. E agora vocês conseguem destrancar ela com o alicate, tranquilo? É isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo aqui tenha sido útil para vocês. Tamo junto, até o próximo. Valeu!